Um dia, Deus Jeová veio até Noé. Noé? Noé? Oh, meu Deus! O fim de toda a carne é chegado perante mim. Porque a terra está cheia de violência dos homens. Eis que os destruirei juntamente com a terra. Faze para ti uma arca de madeira de gofer. Farás compartimentos na arca e a revestirás de betume por dentro e por fora. Após o dilúvio, todas as coisas vivas que respiravam sobre a terra morreram, exceto os 8 membros da família de Noé e todas as criaturas vivas na arca. Eles continuaram a proliferar na terra até os dias de hoje. Deus fez um pacto com eles de que ele nunca destruiria a terra com um dilúvio outra vez. E o arco-íris que vemos hoje é a prova do pacto de Deus com o homem. Jeová disse: Porquanto o clamor de Sodoma e Gomorra se tem multiplicado, e porquanto o seu pecado se tem agravado muito, descerei agora e verei se em tudo tem praticado segundo o seu clamor. As cidades de Sodoma e Gomorra estavam repletas de maldade, licenciosidade, assassinatos desenfreados e complacência em prazeres extravagantes. Seus habitantes chegaram a ponto de levantar um clamor contra Deus, de lutar contra ele, enfurecendo seu caráter. Onde estão os homens que entraram esta noite em tua casa? Traze-os cá fora, nós, para que os conheçamos!
Depois que os anjos levaram Ló e sua família para fora da cidade, enxofre ardente começou a chover do céu. O fogo flamejante iluminou os céus. Depressa, depressa! Mãe, temos que sair daqui! Depressa! Nossas vidas estão em risco, quem se importa com a casa? Só uma olhada! Só uma olhada! Mãe! Ah! Mãe! Mãe! Sodoma e Gomorra e todos os seus habitantes foram reduzidos a cinzas, desaparecendo na ira de Deus. Os israelitas, descendentes de Abraão, exilaram-se no Egito, fugindo da fome. Os egípcios se apavoraram com a multiplicação dos israelitas e assim os escravizaram e os maltratavam. Os israelitas não suportaram a tortura e suplicaram a Deus fervorosamente. Deus ouviu suas preces e decidiu liderar os israelitas para fora do Egito. Ele então chamou por Moisés. Moisés, e agora, eis que o clamor dos filhos de Israel é vindo a mim. E também tenho visto a opressão com que os egípcios os oprimem. Agora, pois, vem e eu te enviarei ao faraó, para que tireis do Egito o meu povo, os filhos de Israel. Moisés foi ver o faraó do Egito a mando de Deus. Mas o faraó não concordou em libertar os israelitas. O obstinado faraó não cedeu até Deus lançar 10 pragas sobre o Egito. Os israelitas finalmente partiram do Egito sob a orientação de Deus. Estai quietos e vede o livramento de Jeová que ele hoje vos fará. E tu, levanta a tua vara e estende a mão sobre o mar e fende-o. Oh,
Após escaparem da perseguição dos soldados egípcios, Moisés continuou a liderar os israelitas em direção ao sul até chegarem ao Monte Sinai. Deus Jeová desceu até o Monte Sinai em glória e emitiu seus mandamentos aos israelitas através de Moisés. Deus falou todas estas palavras: não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem esculpida. Não te encurvarás diante delas, nem as servirás. Não tomarás o nome de Jeová, teu Deus, em vão. Lembra-te do dia do sábado para santificar. Depois de tirar os israelitas do Egito, Deus emitiu leis tais como mandamentos, ensinamentos, proibições e decretos. Um total de 613 leis, depois de compiladas pelas gerações posteriores, para ensinar as pessoas, instruí-las explicitamente sobre como adorar a Deus e viver sobre a terra. Esses mandamentos e leis eram as primeiras condições detalhadas para orientar a humanidade sobre como viver, para regulamentar o comportamento humano e mensurar os padrões morais. Também foram a primeira base e as diretrizes para determinar a pecaminosidade das ações. Como roubou deles, deve pagar em dobro. Mexam-se! Apedrejem-nos até a morte! Não! Eles forneceram sinais e padrões sobre o estabelecimento da Constituição para as gerações posteriores. Também lançaram uma fundação para o aperfeiçoamento dos sistemas legais para as gerações subsequentes. Muitas provisões legais e conceitos judiciais modernos foram profundamente influenciados por essas leis. Por exemplo, assassinato, estupro, roubo, difamação e fraude foram estabelecidos como crimes com base nos 10 mandamentos. Os mandamentos e leis que Deus Jeová emitiu aos israelitas não apenas tiveram um profundo impacto sobre a lei humana, mas também exerceram um papel crucial no estabelecimento e na formação da civilização moral e das instituições democráticas nas sociedades humanas. Após centenas de anos vivendo sob as restrições da lei, os israelitas eram incapazes de cumpri-la no final. Eles violavam constantemente os ensinamentos da lei e todos enfrentavam o perigo de serem condenados ou mortos por ela. Eles também eram constantemente atacados por outros povos e submetidos aos tormentos da guerra e da opressão. Então oraram e clamaram a Deus com urgência. E receberam uma promessa
uma promessa de que os israelitas poderiam obter uma oferta eterna pelos pecados e não seriam mais condenados ou mortos de acordo com a lei. Uma promessa que revolucionaria a existência e o destino dos israelitas. Assim, Deus Jeová disse aos israelitas por meio de um profeta: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo estará sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, o Poderoso Deus, Pai Eterno, Príncipe da Paz. No ano de Nosso Senhor, um menino nasceu na manjedoura de uma estalagem judia em Belém. Três sábios do Oriente, guiados por uma estrela nunca antes vista, chegaram ao local de nascimento da criança. Inclinaram-se a ele em adoração. Esse menino era o prometido por Deus, que viria liderar os israelitas e redimi-los da lei. Quem é esse filho? Que sabedoria! Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Seja, porém, o vosso falar sim, sim, não, não. Pois o que passa daí vem do maligno. Nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. A vinda do Senhor Jesus Cristo colocou fim às vidas escravizadas pelo pecado dos israelitas. Eles não tinham mais que enfrentar o perigo de serem condenados ou executados por sua incapacidade de cumprir a lei. E eis que sobre vós envio a promessa de meu Pai. Tomé, chega aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Chega a tua mão e mete-a no meu lado. E não mais sejas incrédulo, mas crente. Senhor meu! Deus meu! Porque me viste, creste?
Bem-aventurados os que não viram e creram. Seus pecados eram perdoados por causa da oferta pelo pecado do Senhor Jesus. Suas condições de vida passaram por uma mudança completa. A partir de então, os israelitas não viviam mais sob a lei. Em vez disso, viviam sob a proteção da oferta pelo pecado trazida a eles pelo Senhor Jesus. Isso significa que os israelitas se libertaram completamente das amarras da lei e entraram numa nova era. Nessa era, eles eram expiados de seus pecados pelo arrependimento e pela graça abundante do Senhor, e também usufruíram da promessa concedida sobre eles pelo Senhor Jesus. Foi uma era repleta de misericórdia, amor, tolerância, bênçãos, perdão e paciência do Senhor. É por isso que chamamos essa nova era de Era da Graça. Os pecados das pessoas podiam ser perdoados desde que aceitassem o Senhor Jesus como seu Salvador e podiam usufruir da rica graça e das bênçãos concedidas por Deus. Essa graça não só reduziu a distância entre Deus e o homem, mas também resgatou a humanidade de sua escravidão do pecado. Por isso, as pessoas não mais se desviaram de Deus por causa dos pecados, mas foram absolvidas por causa da oferta de Deus pelos pecados e por causa da rica graça de Deus de poderem vir diante dele a qualquer hora, em qualquer lugar. Ele realmente pode ver. A vinda do Senhor Jesus trouxe um fim à antiga era de restrições da lei e conduziu a humanidade a uma nova era. Ao mesmo tempo, ela aprimorou o relacionamento entre Deus e o homem e inaugurou um novo começo, uma nova partida para a obra de gestão de Deus entre a humanidade. No ano de 70 depois de Cristo, 37 anos depois de o Senhor Jesus ressuscitar e ascender ao céu, o exército romano capturou Jerusalém. E as diásporas do povo judeu vagaram pela terra depois de serem expulsas da terra de Israel. Embora tivessem perdido a pátria, os judeus levaram consigo o evangelho do Senhor Jesus do reino celestial, então confinado à Judeia, graças ao Senhor, e o espalharam por todos os cantos do mundo. Quem crer e for batizado será salvo. Amém. Graças ao Senhor. Porque também Cristo morreu uma só vez pelos pecados. O justo pelos injustos. Ela realmente voltou à vida. Graças a Deus. Mas que maravilha. Aleluia. Glórias ao Senhor. Que o Senhor tenha misericórdia de mim. Minhas pernas foram curadas. Posso me levantar, graças ao Senhor.
Ó, Senhor, que tu tenhas misericórdia sobre seu filho. Ele se levanta. É um milagre! É um milagre! É um milagre. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Aqui devemos proclamar que a sabedoria de Deus ultrapassa os céus e suas ações são maravilhosas muito além da fé. E não nos deixe entrar em tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. Porque teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. O ano de 27 a.C. foi o advento da era do Império Romano. Ele cresceu gradualmente em poder e se tornou um vasto império, abrangendo a Europa, a Ásia e a África e dominando o Mediterrâneo. Governou sobre cerca de 1/5 da população mundial da época. Após o Império Romano ter capturado Jerusalém, e expulsados os judeus de Israel, o cristianismo se espalhou por todo o Império Romano. Este evangelho do reino será pregado no mundo inteiro e testemunho a todas as nações. Pai nosso, que estás nos céus. Em 313 d.C., o imperador romano Constantino I legitimou o cristianismo. Anos depois, o cristianismo foi classificado como a religião oficial do Estado. O desenvolvimento desses acontecimentos promoveu a propagação e a expansão do cristianismo por toda a Europa, a Ásia e África, para toda a humanidade, e lançou a fundação para o cristianismo entre as classes governantes e o povo comum naqueles continentes. É claro que ele influenciou a vida das pessoas ao longo dos continentes, como sua fé, suas opiniões, sua moral e suas tendências sociais. Também influenciou as ideologias e as carreiras políticas de sucessivas gerações de governantes. A ampla propagação do cristianismo no Império Romano e a expansão de sua influência causaram pânico entre os governantes em Roma. Eles ficaram terrivelmente amedrontados e com ódio do cristianismo. Para impedir que o cristianismo dominasse sua posição de governantes, perseguiram freneticamente o cristianismo e assassinaram um grande número de cristãos. Essa medida trouxe desastres naturais, conflitos internos e incursões vindas de fora sobre o Império Romano, bem como várias epidemias.
Houve vários surtos epidêmicos, sendo que os mais curtos duraram algumas décadas e os mais longos duraram mais de um século. Isso levou a uma queda brusca na população do Império. O outrora poderoso Império Romano estava em declínio. Em 1453, a Roma Antiga desmoronou no caos. Constantinopla caiu diante do Império Otomano e assim o livro se fechou para a gloriosa história do Império Romano. Foi assim que se deu início aos dias finais do Império, após 1500 anos gloriosos. Sua queda se deu sob a ira de Deus. O antigo Império Romano surgiu e foi fundado para propagar o cristianismo. Sua era dourada foi inaugurada por estabelecer o cristianismo como religião nacional. E foi destruída devido à sua perseguição aos cristãos. Embora o Império Romano tenha sumido de vista e sido retirado do palco da história, sua missão, seu desenvolvimento e sua existência na história humana tiveram um efeito permanente sobre as gerações posteriores. Ele foi uma força poderosa para a propagação do cristianismo e alimentou a difusão das ideias cristãs e seu aprofundamento na mente das pessoas. Embora a prosperidade da Roma Antiga seja uma coisa do passado, a influência do cristianismo sobre a humanidade não terminou. Ela nutriu e orientou sucessivas gerações de pessoas. É como uma semente plantada profundamente no coração das pessoas, cheia de vitalidade. Não só liberou o pensamento das pessoas e levou à Renascença, mas também forneceu toda uma nova direção e inspiração para o desenvolvimento da humanidade em todas as esferas da vida. Isso levou à arte, a cultura e a ciência da Europa a florescerem de maneiras sem precedentes. No século XVII, a vitória da Revolução Burguesa na Inglaterra levou à aprovação da Declaração de Direitos, estabelecendo o princípio da supremacia do Parlamento sobre a monarquia
e facilitando o estabelecimento da monarquia constitucional. Como resultado, a Inglaterra se tornou a primeira monarquia constitucional, inaugurando a era da humanidade de abolir as monarquias feudais e de estabelecer monarquias constitucionais. Assim que a monarquia constitucional britânica foi estabelecida, França, Alemanha, Itália e Áustria seguiram o exemplo. E romperam-se as revoluções burguesas e a autocracia feudal nesses países foi destituída uma após a outra. Eles criaram sua própria constituição e estabeleceram sua própria monarquia constitucional. A indústria e o comércio britânicos floresceram depois que uma nova rota de navegação foi aberta, conduzindo ao desenvolvimento do capitalismo no Reino Unido e criando uma enorme demanda por recursos. Assim, enquanto o Reino Unido expandia seu comércio exterior, também ampliava o escopo de sua depredação colonial e da expansão de suas colônias. Alguns países e territórios da Europa, África, Ásia, América do Norte, América do Sul, Oceania e Antártida, bem como do Pacífico, do Atlântico, do Oceano Índico, dos Oceanos Antártico e Ártico, todos se tornaram colônias britânicas, um após o outro. Até o início do século XX, a Inglaterra havia conquistado um quarto do território terrestre e seus povos. Durante a expansão colonial da Inglaterra, conhecimentos avançados e pensamentos sobre áreas como sistemas políticos ocidentais, cultura, religiões, educação e medicina foram introduzidos nas colônias. Os velhos e dominantes regimentos dos países colonizados foram derrubados e as ideologias feudais pré-existentes foram destruídas. Isso lançou as bases para as colônias, inadvertidamente, embarcarem no caminho da democracia constitucional. Provocou também uma reviravolta no estado das sociedades rígidas, estagnadas, fechadas e retrógradas nas colônias, infundindo-lhes nova vida. Essa foi uma contribuição permanente no desenvolvimento de cada aspecto das colônias. Missionário, por favor, salve meu irmão. Nos anos de 1870, com a promoção, a popularização e o desenvolvimento da industrialização e a revogação dos sistemas autocráticos feudais em países do mundo inteiro, a Inglaterra aos poucos foi perdendo sua posição dominante na indústria mundial e, após as duas guerras mundiais, suas colônias ganharam a independência uma a uma. A Inglaterra caminhava para o declínio, completando sua missão na história.
Dos meados para o final do século XVI, um grupo de pessoas surgiu das igrejas da Inglaterra. Elas se opunham à opressão do clérigo, bem como ao formalismo da igreja. Procuravam por um credo religioso puro e uma vida devota, por uma igreja santa e uma nação livre. Eram chamados de puritanos. Em 1604, a família real britânica ordenou que todos os puritanos retornassem à igreja do Estado e obedecessem ao bispo. Caso contrário, enfrentariam a expulsão ou até mesmo a execução. Assim, os puritanos foram forçados a deixar a Europa para trás, rumo à América do Norte. Após isso, um grande número de puritanos o seguiu para a América do Norte. Alguns deles vinham das universidades de Oxford ou Cambridge. Eram muito mais educados que a maioria dos europeus em geral. Eles defendiam os conceitos de autonomia, igualdade e democracia, bem como os ensinamentos de Deus. Eles também infundiram a Declaração da Independência dos Estados Unidos da América e a Constituição Americana com tais conceitos. Sem os puritanos, os Estados Unidos da América não teriam existido e a separação dos três poderes nunca teria sido instituída. Portanto, os puritanos não apenas foram a pedra angular do estabelecimento dos Estados Unidos da América, mas foram os pioneiros que tornaram a América forte. Em 4 de julho de 1776, quando a Declaração da Independência dos Estados Unidos foi aprovada, um país independente, emergente e multiétnico passou a existir na América do Norte. Esse é os Estados Unidos que conhecemos hoje. Washington, seu primeiro presidente, disse: é dever de todas as nações reconhecerem a providência de Deus Todo-Poderoso, obedecerem à sua vontade, serem gratos por seus benefícios e humildemente implorarem por sua proteção e favor. Amém.
Após a Guerra de Secessão, a economia americana se desenvolveu rapidamente. Em 1894, os Estados Unidos se tornaram o país com a maior produção industrial bruta do mundo. A prosperidade econômica dos Estados Unidos veio após a deflagração da Primeira Guerra Mundial. Após a guerra, os Estados Unidos passaram de um país devedor de 6 bilhões de dólares para um país credor de mais de 10 bilhões de dólares. Era a nação mais próspera do planeta. Após a Segunda Guerra Mundial, a força militar americana continuou a crescer e passando a estabelecer mais de 5 mil bases militares em todo o mundo. A partir de uma perspectiva econômica ou militar, os Estados Unidos se tornaram uma superpotência mundial incontestável. Isso estabeleceu sua posição política no mundo. Com base no cumprimento de seus princípios fundamentais de liberdade, democracia e igualdade, os Estados Unidos assumiram seu dever de desempenhar o papel de polícia mundial. Assim, o país tem continuado a intervir e interferir nas tendências mundiais, a conter efetivamente a expansão de forças autoritárias e a proteger inúmeras pessoas de todas as classes sociais que têm sido perseguidas por motivos religiosos ou políticos. Também tem combatido fortemente a propagação de forças malignas e enfraquecido os danos causados à humanidade por tais forças. Em certo sentido, os Estados Unidos têm desempenhado um papel importante em estabilizar a situação global e assegurar equilíbrio à ordem mundial. Eles desempenham um papel insubstituível de salvaguardar e estabilizar a situação global. Moisés, com os ouvidos eu ouvira falar de ti. Não temais, estai quietos. Thank you.
A humanidade que vive em meio a todas as coisas foi corrompida e enganada por Satanás, mas ela ainda não consegue renunciar à água criada por Deus e ao ar. E todas as coisas criadas por Deus. A humanidade ainda vive e prolifera neste espaço criado por Deus. Os instintos da humanidade não mudaram. O homem ainda se baseia nos olhos para ver, nos ouvidos para ouvir, no cérebro para pensar, no coração para entender, nas pernas e pés para caminhar, nas faculdades da humanidade não mudarão, pelas quais ele coopera com Deus e cumpre o dever de um ser criado. Suas necessidades espirituais não mudarão. Seu desejo de encontrar suas origens não mudou. O desejo da humanidade de ser salva pelo Criador não mudou. Esta é a situação da humanidade que vive sob a autoridade de Deus e que suportou a sangre destruição forjada por Satanás. Os instintos da humanidade não mudaram. O homem ainda se baseia nos olhos para ver, nos ouvidos para ouvir, no cérebro para pensar,